E aí, galera, direto do Mercado de Arte, falar aqui com o Thiago, aqui do Grupo Sem Medo. Thiago é o cara aqui, é o vocalista do Grupo Sem Medo. Thiago, boa tarde. Boa tarde. Hoje aqui no Mercado de Arte, fala um pouquinho do Grupo Sem Medo aí da sua vida pra galera. Bom, o Grupo Sem Medo voa. O Grupo Sem Medo foi um marketing na minha vida, né? Que eu já gostei de banda, já fiz parte de outras bandas, aí fiquei um tempo fora, distante da música, fiquei um tempo distante de Feira de Santana. Aí eu tive o convite para participar do grupo. E aí hoje estou fazendo 2 anos com eles aqui já. E graças a Deus é um grupo top, muito bom. E espero que a gente chegue a se alavancar cada vez mais. A gente começou com 4 pessoas, hoje a gente está na média de 6. Aí depende de onde vai ser o evento, entendeu? Mas o problema é você e outro. Não, vocalista sou só eu. O restante é back vocal. Isso. Qual é a sua rede social pra galera? Oi? Rede social, é sua. A minha rede social pessoal é Chico Ferreira, cantor oficial. E do Grupo Sem Medo é Sem Medo Oficial 2. Segue a gente lá, que a gente segue de volta. Se você tiver, for filmar algum evento nosso, marca a gente lá, que a gente marca também vocês e reposta. Casamento, aniversário, qualquer, tudo. Aniversário de moleca, aniversário de separação, de tudo. Tudo que você precisar, a gente faz. O Sem Medo em si é mais do pessoal lá, que eu não sei de como. Ou na rede social tem isso. Sem Medo Oficial 2. Só chegar lá, tem todo o Instagram pessoal também de cada um individual e tem o Sem Medo e o contato tá tudo lá. Pode chegar lá que tem Natan, que é a percussão é Natan, Thiago, Vinícius, Dinho e a parte harmônica nós temos Léo Soares e o vocalista tem eu, principal, e Natan e Thiago que fazem os back vocais. Mais uma vez, meu Instagram pessoal é Thiago Ferreira Oficial. Thiago Ferreira, cantor oficial. E do Sem Medo é sempre oficial 2. Chega lá. Bom, vai ser mais ou menos assim. Chora só pra usar meu corpo. Você conseguiu, pode ir. Se comporta com um pouco. E horas. Chega mais, se quiser curtir mais, é só vir pro Mercado de Arte. Valeu, muito obrigado. Yeah.
Thank you.
viver. Minha vista vai mudar. Tudo parecia ficar claro quando te vi. Deixa eu me ser tudo que era verdadeiro em mim. Por isso que eu fui melhor assim quando te vi. Minha fortuna dentro do cinema. Quero me dar um tempo, quero te ver. Thank you.
Coração.